TVC, a TV mais perto de você. Nós estamos aqui na Câmara Municipal, onde está acontecendo uma manifestação dos taxistas aqui da cidade de Maricá. Isso porque o prefeito deliberou e uma determinação onde trocou o ponto desta cooperativa e passou esse ponto para um local a ermo, onde eles não discordam, né? Então, eles acham que lá eles não vão conseguir trabalhar, né? E eu estou aqui com o representante da cooperativa, onde ele vai poder explicar melhor o que está acontecendo. Bom dia. Bom dia. A gente está. Seu nome? Antônio Virgílio. A gente está trabalhando há 5 anos já com ponto legalizado no decreto de 2004. E esse ponto foi agora anulado pelo prefeito, Washington Coacá, e colocando a gente lá na SEDAI, ou seja, a gente gastou dinheiro. Investiu em dinheiro em propaganda, em divulgação, em carros novos. São 28 famílias com quase 26 carros com prestações a pagar. E colocou a gente lá no ponto da SEDAI, ou seja, num ponto que a ermo, um ponto escuro. Não sei nem por que desse motivo, porque a gente, se perguntar a todos os passageiros nossos, não tem uma reclamação nossa. Nós viemos atendendo, inclusive, ao hospital de noite. Quantas pessoas nós salvamos? Porque nós estamos perto do hospital e é a única cooperativa que fica até 2 horas da manhã, né, que pode ajudar as pessoas do hospital. Já conhece a gente, nós temos quase 6.600 chamadas, sendo quase 5 mil de porta, ou seja, a pessoa que vai ao local, para a gente ir para outro local, que é na SEDAI, e comunicar isso, a gente vai demorar um tempo tão grande mesmo, porque é muito longe, não sei porquê, mesmo que nós estamos reivindicando o nosso direito de trabalho, só isso. Não tem motivo de tirar a gente do ponto, porque nós estamos ali há 5 anos divulgando o ponto. O ponto já está colocado, as pessoas já estão satisfeitas. Atendemos a população de Maricá com carros novos, você pode ver. São carros novos, todos uniformizados. As pessoas têm referência para reclamação, para qualquer tipo de coisa. Tem tudo, tem direção de ética, todo mundo bem arrumado, muito bem servido. Qualquer objeto perdido é devolvido. Agora vão colocar a gente lá, não sei porquê. Qual é a justificativa que o prefeito está dando para ele ter tomado? Ele deliberou simplesmente, disse que... Mas ouviu vocês? Conversou com vocês? Não, não. O secretário pediu a gente para propor uma coisa, a gente chegou até a propor a ele. Não sei, não deu ouvidos, tal. Foi feito até um plenário aqui da Câmara para mudar a lei orgânica, porque se está no prédio público do Detran, a SEDAI também é estadual. Se é problema de prédio público, vamos para outro. E é um lugar ermo. A gente, daqui que a gente vá colocar nossos passageiros lá, vão passar mais de 5, 6 meses. E aí as prestações dos carros vão cair em boletim de ocorrência, não vamos pagar as coisas. Temos as crianças nas escolas, a alimentação a ser paga, tudo a ser feito. Quer dizer, não é assim que chegar e comunicar e tirar. Hoje a cooperativa tem quantos cooperados? Nós temos 28 cooperados com 6.500 atendimentos mês. Sendo que desse atendimento mesmo, nós temos quase 5 mil de porta, ou seja, as pessoas que vêm na porta. O telefone nosso ainda não é muito forte. Por isso que se a gente sem transferir de lá, de botar no telefone, as pessoas não vão saber onde está. Onde está a cooperativa. Isso vai causar um transtorno enorme para a gente. E essa cooperativa, ela foi criada na administração passada do Ricardo Queiroz? Olha só, a cooperativa foi criada para o povo de Maricá. A cooperativa de táxi, ela é um serviço público, de utilidade pública, a política, foi criada para o povo de Maricá. Na gestão passada? Por acaso era a gestão, como poderia ter sido que agora no prefeito Washington Coacá, que não tem nada contra, não tem nada a ver a política com o serviço de táxi. Ela foi criada por acaso do governo do Ricardo Queiroz. Como seria, de repente você vai criar uma cooperativa daqui a um mês, seria no governo do Washington Coacá. Se aliar isso a um nome político, não tem muito. Porque nós sim, servimos a população de Maricá. E não um governo em si. Pela ótica do prefeito, você acha que ele está avaliando dessa maneira? A postura que ele está tendo, você não acha que está tendo uma postura ditatorial? Não vou entrar nesse mérito. Porque, mesmo porque eu não sei. É isso, questão de conversar. Diante do que os cooperados estão achando, está respeitando a democracia? Está respeitando o direito de vocês? Direito não. Porque vai entrar no lance de pecúnia. A pecúnia é nosso, o dinheiro nosso. Vai ser perdido, porque as pessoas vão ser atrasadas, vai gerar um transtorno para nós. E não foi conversado, não foi pensado isso em termos de famílias, inclusive dos passageiros. Inclusive à noite, porque o único ponto que fica de noite, sábado e domingo, até 2h30 da manhã, somos nós. Não tem ponto 2h30 da manhã que tenha um telefone igual o nosso, que vai atender aonde for. É o único ponto que vai atender na casa do sujeito, do passageiro, é o nosso.
se esse momento, o que você poderia dizer ao prefeito da cidade de Maricá? Eu queria reivindicar ele nosso direito de trabalho, não tem nada nosso contra ele, torcemos para um bom governo dele, entendeu? É o governo do presidente Lula, que eu admiro muito, inclusive votei no presidente Lula, se ele quer saber disso, mas eu votei no presidente Lula. Estou na cidade há 3 anos, não tenho um histórico dele, mas eu queria que ele revisse um pouco, desse uma olhada no passado e visse o investimento que foi feito na cooperativa em termos de carros. São 60 meses de prestações de quase R$ 1.000. Como é que fica isso? E as prestações das escolas? E o mercado? E os passageiros do hospital? E as pessoas de noite que são atendidas no Caju, onde não tem ninguém? Lá em Jacaruá, onde não tem ninguém, Bairro da Amizade, onde não tem ninguém, Saco da Lama, onde não tem ninguém, às 2 horas da manhã chovendo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira. Nós não somos um partido político, nós somos uma entidade criada para servir a população. E a presença de vocês aqui é no sentido do presidente do Legislativo ouvir a reivindicação de vocês para que ele possa levar até o líder do Executivo, é isso? Isso. A gente quer conversar com o prefeito, com o representante dos vereadores, que é o representante nosso legítimo, é uma casa de leis, para que possa essas reivindicações serem ouvidas, para que a gente mantenha o nosso ponto, para que a gente não perca ao longo desses 9 anos e 5 anos legalizado. E a TVC vai continuar aqui acompanhando essa manifestação pacífica, um direito desses trabalhadores, e vamos ver se nós conseguimos acompanhar esse encontro entre a comitiva, né, a comissão que vai estar presente aí com o presidente aqui da casa, o vereador Luciano Rangel Júnior, para ver o que ele tem a dizer, né, sobre essa determinação do prefeito e se a Casa de Leis pode ouvir o povo e atendê-lo na medida do possível, levando o clamor desses trabalhadores até o prefeito da cidade de Maricá. TVC, a TV mais perto de você.